Doutor Pimenta aqui, bora fazer o chicote estralar, hein? Lembra aqueles influencers que talvez você já tenha visto? Aqueles que nunca construíram nada e quer vir te dar lição, os caras que nem patrimônio têm? Então, você já deve ter ouvido alguma frase nesse estilo aí de algum deles, né? De a melhor maneira de pagar o banco é não pagando o banco. Ou seja, deixa a dívida caducar e que se lasque. Nisso, você vai se lascar. Eu vou explicar para você tintim por tintim, fica comigo no vídeo, já chega metralhando aquele like e manda ver aqui se você não é inscrito no canal, hein? Vamos que vamos aí! E já me diz aí da onde você me assiste, manda a sua cidade e como é que tá a temperatura aí agora. Nesse momento aqui tá 32 graus, eu quero saber aí na sua cidade, hein? Vamos que vamos então para você poder entender melhor. O Banco Central... Primeiro de tudo, entra lá no site gov.br e faz um cadastro seu. Isso é muito importante, tá? Porque o Banco Central, ele tem, vamos falar, um aplicativo dentro do sistema deles que chama Registrato. O que que é o Registrato? Ali vai mostrar nas instituições que você tem conta e também vai mostrar um possível prejuízo que você tenha dado para alguma instituição. Vamos falar que você tem uma dívida de 10 mil reais no Itaú e ela foi para 100 pau aí, com os juros. Lá no Registrato vai aparecer prejuízo, Itaú, papapá, o nome da instituição bancária, 10 mil reais. Lá aparece o valor real da dívida que você deu de prejuízo para o banco, não aparece com os juros, porque os juros é parte abusiva do banco, a gente já sabe como que os bancos cobram esses juros estratosféricos. E aí que tem uma coisa muito importante, tá? Você pode fazer da seguinte maneira, criou seu cadastro no gov.br, se vocês quiserem que eu ensine esse passo a passo, comenta aí que eu ensino para vocês. Você cria o cadastro no gov.br, acessa o Registrato, tem alguma dívida? Vai no consumidor.gov, vai lá, abre uma reclamação, o PROCON na maioria dos casos vai intermediar essa reclamação, você coloca a instituição financeira, coloca qual que é o BO da dívida e coloca lá a renegociação, parcelamento, descreve lá a sua dívida, a forma que você quer pagar e espera uma resposta aí do banco junto a você, que ele também tem que entender a sua real situação hoje, desde que você também não tenha agido de má fé nisso daí. Então vamos lá. Aí a galera fala assim, para você pagar o banco é não paga o banco, que daí seu nome vai sair do Serasa depois de 5 anos, ou seja, você vai ficar 5 anos numa vidinha medíocre, uma vidinha chuleta demais, de ruim, porque uma vidinha que você vai ficar 5 anos esperando caducar, e você vai ficar transacionando o dinheiro na conta do marido, ou na conta da esposa, não sei como é que foi, na conta de um pai, de uma mãe, para você poder viver, entendeu? Mas isso daí vai trazer muito atraso na sua vida. Por quê? Porque se você for começar a expandir os seus negócios, tem empresas que vai pedir, me dê referências bancárias, vai dar referência bancária da onde, se você já tá fudido, entendeu? E aí é o seguinte... Quando supostamente você não paga, vai caducar, legal, caducou a dívida, eu não tenho mais nenhum nome no Serasa, show de bola, é aí que o bicho vai pegar. Por que que o bicho vai pegar aí? Pelo seguinte, tá? O bicho vai pegar porque vai funcionar da seguinte maneira, você vai estar com o nome limpo no Serasa, tá? Mas lá no Registrato você está com o nome pendente. Dá para tirar o nome do Registrato? Dá. Você vai precisar entrar aí com o processo e aí esperar todos os trâmites juridicamente acontecerem para que você possa tirar o nome do Registrato. Vai gastar com advogado, vai acabar ficando maior ainda a bola de neve. Dívidas estratosféricas, o banco, qualquer dívida, tá? É possível de uma ação judicial. Não que eles vão te processar, porque dependendo do valor da dívida, não tem nenhuma viabilidade. Agora, se a dívida já for um pouquinho maior, o banco já começa a pensar aí duas vezes, sim, num possível processo, numa ação judicial para poder reaver esse valor. Agora, você tem que entender que o banco, ele também é uma instituição que ele vai ter um... Sabe aqueles livros de contador que tem a coluna de crédito e débito? O banco, na verdade, nada mais é do que isso daí, crédito e débito. Então, aquele exemplo que eu dei, que você ficou devendo 10 mil lá no Itaú, o que que acontece? Você ficou devendo em 2022, virou o ano, aquilo ali vai entrar na coluna de débito do banco. Aquilo ali foi um débito bancário. Ele já entendeu que aquilo ali foi prejuízo perante a declaração dele anual, é referente a 2022. Agora, se ele fizer um acordo com você em 2023, vamos supor que ele fala, ó, Milão, você paga a dívida. O que que acontece? Esses mil reais vai entrar como crédito. Porque o débito já foi, esquece, ele já lançou aquilo como
uma perda dentro da instituição financeira. Então o que vem agora novo realmente é tudo tratado como um crédito. E se você então deixa caducar, você vai ter o nome limpo do Serasa, porque a instituição é obrigada a tirar o seu nome do Serasa, mas você ainda vai ficar manchadinho lá no registrato. Pegou um processo, tirou do registrato, você ainda continua com a dívida dentro da instituição bancária. A sua dívida fica lá dentro da instituição bancária, a sua dívida não caduca. Ah, mas aí eu posso não ter relativamente mais crédito naquela instituição bancária. Sim, mas tem várias outras aí no Brasil que você pode estar usando e tentar uma linha de crédito e usar de maneira mais consciente dessa vez para não fazer mais dívidas. Agora tem um pulinho do gato. Se você acerta isso daí, eu falo por experiência própria, tá? Lá em 2010 eu fui viajar com a patroa, né? Era minha namorada ainda na época. E a gente foi pra praia, eu acabei gastando mais que podia, molecão e tal, me fudi, sentei na graxa e eu tinha uma dívida de 5 pau que foi pra 50 pau lá no Santander, Santander Varejo. Depois, com o tempo, paguei R$400 nessa dívida, tá? Fiz o acordo lá, paguei e continuei movimentando no Santander. E acreditem, virei Santander Select no segmento lá de alta renda, me deram o cartão Unlimited, que é aquele um limite flexível, sem limite como muitos chamam aí também, ou seja, devido à minha movimentação bancária, porque a minha empresa também estava no Santander, pessoa jurídica, e a minha pessoa física, eu também comecei a movimentar ali dentro. Então o banco abriu as perninhas e foi me dando crédito novamente. Viu como que o negócio funciona assim? Agora, se eu não tivesse feito um acordo, se eu não tivesse quitado, esperado 5 anos, muito provável que realmente o banco não me daria crédito, porque eu estava com esse saldo pendente dentro do banco. Salvo alguns casos aí que o banco transfere a dívida para terceiro e pau na máquina, que ele vende essas dívidas aí para escritórios de cobrança. Outro cuidado que você tem que tomar também, que é o chamado Open Finance. Hoje você vê muito, deixa a instituição bancária, um exemplo aí, o Banco do Brasil, saber o que você está fazendo em outras instituições. Quando você atrela o Open Finance, se você está enrolado, se você está fudido, vai fuder mais ainda a sua vida. Por quê? O Open Finance ele vai cruzar os bancos da outra instituição que você der ok, aprovar, para aquela instituição nova sua. Então, se você está devendo lá dentro do Itaú e no Banco do Brasil, você está limpinho, ele vai cruzar isso daí e automaticamente vai ser muito mais complexo o crédito para você. Então, a melhor maneira é para você pagar o banco, não é não pagando. A melhor maneira é que você faça um acordo com o banco dentro das suas reais condições, das suas atuais condições, né, de uma maneira que fique bom para você, que você consiga honrar esse acordo feito, e sendo assim, o banco, lógico, ele vai tirar o seu nome do Serasa, vai ser obrigado a tirar do registrato. Se ele não tirar com essa sua quitação da dívida, você pode mover um processo e pôr na bunda do banco, que é a obrigatoriedade dele tirar você do registrato, porque o acordo morreu ali, e automaticamente você vai naquele relacionamento banco, por isso que chama relacionamento. Eu costumo falar que é igual um namoro. O namoro, você de repente não briga no começo de namoro, aí daqui a pouco você volta, tá tudo beijando na boca, tá tudo lindo de novo e papapá, papapá. Isso também é um relacionamento bancário. Às vezes você vai lá, faz uma cagada dentro do banco e depois você faz o quê? Você começa a ter um ótimo relacionamento dentro do banco e o banco vai te abrindo mais crédito. Mas é o que eu falo, não deixe de pagar a dívida em banco. Caducou aquele banco, você vai ficar manchado enquanto você não quitar aquela dívida lá dentro. Eu sugiro você fazer um acordo, entra, como eu falei aí, tem várias vezes no ano aí, Feirão, Serasa, Limpa Nome, entra no GOV, faz o cadastro, vê no registrato onde você está devendo o valor real da dívida, entra depois no consumidor.gov, abre uma reclamação e tenta negociar de uma maneira amigável, porque isso daí vai te fazer você realmente ter um nome mais sólido e um crédito muito mais interessante perante a mesma instituição aí que você ficou devendo. Então, faça isso, seja mais consciente, porque senão você vai tomar na cabeça. Agora, marca aqui aquele influencer que fala para você não pagar a dívida bancária, porque eu quero saber quem vocês estão seguindo. E se você já fez isso de não pagar a dívida de repente, achou que virou bambambam da coisa, foi bom mesmo, não foi, eu quero também que você comenta aqui. Se você seguiu meus passos, comenta que eu quero saber. E outra coisa, escreve aqui qual instituição que você ficou já devendo, que os juros ficou estratosférico,
e depois você conseguiu realmente tirar por um valor condizente. Porque, como eu falei, às vezes você tem uma dívida de 10 pau, essa dívida vai para 100 mil com juros aí, correções que os bancos aplicam, de uma maneira dentro da lei que eles podem aplicar isso daí, aí eles falam que ele deu para você um desconto aí de 90 e lá vai fumaça até 99% sobre os juros e multas, mas ele vai cobrar sobre a sua dívida. Então, tem que ficar muito consciente com isso daí. A melhor maneira de pagar o banco não é não pagando o banco. A melhor maneira é renegociando, porque senão depois o seu crédito vai ficar muito mais complexo, vai ter muito mais burocracia para você poder aí limpar o seu nome e ter crédito novamente na praça. Para de ficar usando o nome de terceiros aí, da irmã, do irmão, da esposa, do marido, da mãe, do pai, para ficar transacionando isso daqui. E outra coisa também, se você tem dívida no CPF ou no CNPJ, vamos supor que você tem uma dívida no CNPJ, uma dívida também de processo, aí você fica começando a movimentar tudo na pessoa física e você acha que você está o bam, bam, bam. A dívida executada no CNPJ, um exemplo, vamos supor que você tem uma dívida lá bancária de um empréstimo consignado, você não pagou e tal, e tá tua casa em jogo, que a casa não perde, desde que você dá garantia ao banco, tá? Ou se você também for fiador, certo? Então o que acontece? A sua casa tá lá, vamos supor que você vai perder pro banco e agora você vai começar a jogar tudo na pessoa física para não ter essa intempérie e pau no gato, vou deitar e dormir, não. Isso daí depois o juiz ele pode ver que você fez de má fé, tá? Jogando a pessoa jurídica para física e ele vai entender isso daí claramente como uma confusão patrimonial. Aonde, lógico, o responsável legal da empresa vai responder com suas contas bancárias e os seus bens perante o fumo que a empresa tá e tá tomando bucha aí, principalmente em processos. Então fica aqui minha dica e pense conscientemente. A melhor maneira de pagar o banco não é não pagando o banco, é fazendo um acordo dentro da sua real condição e de modo que o banco também entenda como você está hoje, para que ambas as partes saiam realmente quitadas num comum acordo bom para os dois lados aí. Fechou? Mais uma vez, meu muito obrigado pelo carinho de cada um de vocês. Sucesso para você. Vamos para cima. Tamo junto. É só o começo. Valeu!